Quando a educação não é libertadora, o sonho do oprimido é ser o opressor. A frase é de Paulo Freire, patrono da educação brasileira, e é com ela que começamos o CaviCast de hoje. A pandemia aumentou a desigualdade no campo educacional e, para além disso, o Brasil passa por uma série de mudanças em suas políticas públicas. A troca frequente de ministros da educação, a reforma do ensino médio e a crise das universidades federais são algumas das questões a serem pensadas. Dando sequência ao projeto UVAL, Universidade Vai às Urnas, com o apoio de outros centros acadêmicos e estudantes de outras faculdades, o Centro Acadêmico Vladimir Herzog convida Rodrigo Hatier, que foi professor de jornalismo na Casper e hoje professor da ECA-USP, e também doutor em educação, para falar com a gente. Então, bem-vindo, professor. É um prazer te receber aqui. Bom dia, Thiago. Saudades de você. Bom dia, Nath. Bom dia, Léo. Prazer estar falando com todos vocês. Parabenizo, a iniciativa. Acho muito importante que vocês consigam trazer realmente os temas mais relevantes para que a gente não fique preso só à discussão dos candidatos que capturam a pauta, né? Mas discutir as pautas em si. Então, obrigado por considerarem meu nome para falar um pouco sobre educação. Maravilha. Também agradeço ao Léo Duarte e à Natália Jesus, também estudantes de jornalismo aqui da Casper. E, bom, então, para começar, aproveitando o nosso gancho, né, com a Universidade Vai às Urnas, como que você avalia o modo como a educação tem sido abordada, tratada pelos potenciais candidatos, né, de 2022? Acho que ainda é um pouco cedo para falar, né, Ti, assim, do que vão surgir de propostas concretas mesmo sobre a educação. Os planos de governo ainda estão em um estágio muito inicial, muito incipiente. Eu acho que existe algumas tendências, né? Se a gente for observar a partir de 2018, não sei em que nível que nós estamos falando, porque a educação, ela tem uma vertente que é a federal, e geralmente é o debate que tende a dominar a esfera pública, mas você tem também as redes estaduais e municipais, que são quem de fato entregam a educação na ponta, né? A rede federal, ela tem uma função maior de financiamento, de organização, de delineamento das políticas públicas. Então, assim, tentando fazer um exercício de futurologia, pensando sobretudo na disputa presidencial e considerando aí, né, eu acho que essa disputa vai ser uma disputa plebiscitária, né, como a gente tem visto, né, de aprovação ou não ao governo do Jair Bolsonaro. Começando pelo próprio Bolsonaro, né, eu acho que se a gente for pegar o programa dele de 2018, que eu recomendo que todo mundo veja, né, é um programa lamentável, assim, é um PowerPoint, na verdade, é desrespeitoso que um candidato entregue um PowerPoint enfim, são um pouco mais do que palavras de ordem realmente sobre o tema educação e sobre outros temas, né? Eu acredito que ele vai ainda deixar as questões muito focadas na pauta de costumes, em temas que para mim não são temas essenciais, como homeschooling, como a questão, né, do que esses grupos mais conservadores denominaram de ideologia de gênero. Acho que do controle à liberdade de cátedra, que são questões que absolutamente não dizem respeito à complexidade do tema da educação. E eu espero que as outras candidaturas, essa sim, e aí eu acho que é algo que a gente pode falar um pouco melhor, consigam abordar os temas que realmente importam, né? Então, a educação, ela tem, a discussão de educação, ela tem uma distinção básica, né? Que é a discussão, por um lado, do acesso e, por outro lado, da qualidade. E a gente vai ver que existem outros temas que se adicionam a esses e nenhum deles tem solução fácil. Então, eu espero que as outras candidaturas do campo democrático consigam entender que essa é uma área complexa, que essa é uma área que não pode se prender a chavões, que não pode se prender enfim, programas antigos com nomes novos, sabe? Com perspectivas de soluções únicas ou de bala de prata, que entendam que a educação é um esforço complexo realmente que precisa envolver toda a sociedade. Maravilha. Agora vai com a Nath. Bom dia, Rodrigo. Bom dia, pessoal. Bom dia, Bom, Nath.
Como você já mencionou, existem algumas outras pautas que ficam em evidência, tanto para esse atual governo quanto para outros. Então, eu queria saber se você acredita que a educação é uma pauta que tem sido deixada de lado devido aos escândalos, né, do atual governo, e como isso implica na implantação de novas ideias, e de políticas públicas voltadas ao ensino. Legal, Nath. Eu acho que como tema, a educação ela é sempre discutida e ela sempre aparece quando se fala, por exemplo, de soluções para o país, né? Todo mundo fala, ah, é importante investir em educação para preparar as próximas gerações. Sempre surge a questão do mercado de trabalho, que eu acho até uma questão redutora, né? Acho que o papel da educação é um papel civilizatório. Você não consegue ter um país civilizado, se você não propicia uma educação que seja, aí pegando um pouco do gancho do Ti, né, a abertura que ele traz, com Paulo Freire, se você não propicia uma educação que seja libertadora, que vise a autonomia de toda a população, né? Então, eu não acredito nessa divisão entre uma elite civilizada que cursa o ensino superior, né, no nosso grupo, e uma massa que trabalha com. Ainda com ocupações manuais, eu acho que essa divisão ela está absolutamente superada e não foi o caminho das nações mais desenvolvidas, né? A questão que você coloca, Nath, eu acho assim, a educação ela continua sendo um tema forte, mas ela tem, na prática, sofrido muito nos últimos anos, não apenas no governo Bolsonaro, mas também já no governo Temer, né? Então, eu apresentei uns dias atrás, na Associação dos Jornalistas de Educação, um mini curso sobre cobertura dos planos de governo no tema educação. Então, algumas coisas para quem assistiu esse curso, eu vou me repetir um pouco, porque minhas ideias são limitadas também, né? Mas uma das coisas que eles colocam, Nath, é o seguinte: o Brasil tem uma baita legislação de educação, né? Então, tem uma excelente legislação que visa garantir. O acesso, por exemplo, a Constituição fala na obrigatoriedade da educação básica que vai dos 4 aos 17 anos, que visa estabelecer mecanismos de financiamento. Então, você tem uma emenda constitucional que tornou o Fundeb, que é o principal mecanismo de financiamento, um mecanismo permanente. Você tem, critique-se ou não, eu tenho várias críticas, mas você tem uma base nacional comum curricular que traz. Os conteúdos que devem ser ensinados, as divisões entre as disciplinas, os espaços para disciplinas mais diversificadas. Ou seja, se tem um plano nacional de educação, que infelizmente está sendo solenemente ignorado, não foi sequer citado no programa do Bolsonaro em 2018. Se tem uma coisa que a gente não pode acusar o Bolsonaro é de não fazer o que ele promete. Então, ele ignorou completamente toda a legislação educacional, continua fazendo isso, e é um problema muito sério, né? Eu conversei com três especialistas para fazer esse mini curso, e todos eles falaram o seguinte: ó, é consenso no mundo que a legislação educacional brasileira é uma legislação de primeira qualidade, né? Da melhor qualidade. Se a gente conseguisse fazer cumprir o que está na lei, já seria uma revolução. Qual que é o grande problema? O grande problema é que essas leis têm sido ignoradas, né? E aí eu acho que é importante vocês, enquanto movimento, a gente, enquanto sociedade, analisar os programas de governo e ver em que medida os planos de governo fazem referência à legislação já existente, né? Então, esse é o primeiro ponto que eu acho que é fundamental. Depois a gente pode continuar falando um pouco sobre manter o que já existe, que foi algo que não foi feito nos últimos anos, né? Nos últimos anos a gente vem assistindo, infelizmente, um contexto de desmonte, de enxugamento, de sucateamento da educação nos seus mais diversos níveis. Isso acontece bastante com vários outros campos também, né? A gente vê isso acontecendo na educação, que tem uma, como você disse, né, que tem uma legislação muito boa, mas na prática é ineficiente. Com a própria lei de acesso à informação acontece muito isso também. Mas, enfim, coisas do nosso Brasil, né? Agora é com o Leonardo. Este Brasil de agora, né, Tito? Porque o Brasil também Exato. é esse país avançado que lutou
para fazer legislação adequada, que em algum momento funcionou, que teve avanços civilizatórios, né? Então, acho importante a gente sempre tratar as coisas como um processo, né? Como Paulo Freire diria, né? O mundo não é, o mundo está sendo, né? Completamente. Pode ir, Léo. Bom, falando aí dos atos do governo Bolsonaro na educação, foi notícia quase sempre, constante no governo dele, os cortes nos orçamentos de educação, principalmente no ensino superior. Quais medidas você acha que serão necessárias para que o quadro deixado pelo governo Bolsonaro nas universidades públicas seja revertido? Perfeito, Léo. Acho que isso aí é o segundo ponto que a gente precisa trazer como fundamental, né? O primeiro é cumprimento da legislação. Então, referenciar nos planos de governo as legislações existentes, né? Dialoga com as legislações, já é um bom ponto de partida. O segundo ponto, antes de pensar em expansão, antes de pensar em novos programas, soluções mirabolantes, às vezes importadas de outros países, enfim, é discutir como que vai ser feito para manter a máquina em funcionamento. Porque a educação, como vocês sabem, é o maior orçamento do governo federal, né? E não é à toa que é o maior orçamento do governo federal, porque é uma máquina muito grande, são 40 milhões de estudantes no Brasil. 40 milhões, cara. Se você for pensar assim, um a cada cinco brasileiros se beneficia de alguma forma da educação. Então, a questão que eu colocaria é assim: como vai ser feita a recomposição orçamentária, tá certo? Como vai ser feita a recomposição orçamentária para fazer essa máquina girar adequadamente? Recomposição orçamentária, nós estamos falando do quê? Primeiro, vai continuar havendo corte de verbas da educação para destinação, por exemplo, para outros programas ditos sociais, né? Porque eu não considero, por exemplo, que baixar o preço da gasolina seja um programa social focalizado, eu vejo como uma medida eleitoreira, aí com um período para acabar, né? Todo mundo sabe, por exemplo, aqui em São Paulo, as universidades públicas, as três públicas, USP, Unesp e Unicamp, elas são financiadas por um percentual do ICMS. Se você diminui o ICMS cobrado sobre os combustíveis, por exemplo, você tem uma queda de arrecadação para essas universidades públicas. Então, como é que vai ser feita a recomposição desses recursos, tá? Essa é a primeira coisa. A segunda coisa, como que você vai garantir que os alunos que estão hoje nas universidades tenham condição de continuar estudando, tá? Porque muitas vezes você acessa a universidade, sobretudo por meio das cotas. Eu sou um enorme fã da política de cotas. A política de cotas mexeu gigantescamente com a universidade pública. Então, eu fui aluno da USP na virada dos anos 90 para os anos 2000 e hoje voltei como professor. A universidade que eu encontrei é radicalmente diferente em termos de composição de classe social e em termos de composição racial. Desculpe. E isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso. É um momento de democratização da universidade. Porém, muitas das pessoas que acessam a universidade hoje em dia, Léo, elas não conseguem continuar. O Enem e o Sisu estabeleceram um padrão de mobilidade nacional. Então, você pode prestar o exame aqui em São Paulo e fazer faculdade lá no Acre, beleza? Ótimo. Você não vai pagar, a universidade é pública. Só que você vai ter custo de moradia, você vai ter custo de alimentação, você vai ter custo de transporte. E como é que isso vai ser bancado, né? Então, os programas de permanência estudantil, esse é o nome desse conjunto de políticas, precisam ser reconstituídos urgentemente, né? Precisam ser reconstituídos urgentemente também, porque houve um enxugamento brutal. E a terceira coisa, né? A gente precisa lembrar que a universidade pública, toda a universidade, na verdade, mas sobretudo a pública, ela é apoiada em um tripé: ensino, pesquisa e extensão. Sobre extensão, acho que a gente pode falar um pouquinho mais para frente, que eu acho que tem uma novidade importante que precisa também constar nos planos de governo. Mas eu queria lembrar um pouquinho da pesquisa, tá certo? Corte brutal de bolsas, fechamento de programas de pós-graduação, é um momento em que você não tem fiscalização sobre a qualidade do que é oferecido em termos de pesquisa.
qual que é a proposta para pesquisa universitária, qual que é o diálogo que vai existir com o Ministério da Ciência e da Tecnologia, porque é um país que não pesquisa, um país que não produz inovação, um país em que a universidade não dialoga com o mercado e com a sociedade civil, está fadado a ter uma inserção sempre subalternizada, uma inserção sempre em condição de desvantagem no mundo globalizado de hoje. Bem legal. Agora recebemos uns comentários aqui, de alguns orientando os seus. Obrigado, Torta. Obrigado. É maravilhoso. Agora puxando um pouco. Infelizmente é palmeirense, mas o que a gente pode fazer, né? Pois é. Mas agora puxando um pouco do que, como eu comecei o programa de hoje, né? Falando de Paulo Freire, pensando um pouco nesse sentido um pouco mais filosófico da educação. A gente viu nos últimos anos, no último ano principalmente, né, uma debandada assim, de vários funcionários do Ministério da Educação e acusando justamente da interferência do governo federal no Enem, enfim, diversas outras políticas públicas. Você acha que a gestão atual ela instrumentalizou a educação e como que isso interferiu nas políticas públicas? Como que a gente pode desfazer isso de uma certa maneira? Duro, né, cara, assim, se a gente pensar... Às vezes dá vontade de parar, né, Ti, de falar um pouco sobre o governo Bolsonaro, e eu tenho tendido a construir um pouco essa ideia, assim, sabe? Falar sobre o governo Bolsonaro é falar, em qualquer área que a gente vá, para uma estratégia de desmonte, de destruição, né? De novo, ele nunca mentiu sobre isso. No começo do governo ele falou, antes de começar a construir, é preciso destruir muita coisa. Então ele tem sido... quanto mais realmente nas políticas de destruição. E eu acho que o que aconteceu no MEC foi uma captura do MEC mesmo por pessoas muito incompetentes, em alguns casos por pessoas corruptas realmente, né? Eu diria que o FNDE, Fundacional de Desenvolvimento da Educação, é o grande foco de corrupção, porque ele tem... A maioria dos recursos de educação é carimbada, tá certo? Então não dá para você roubar. Você tem uma grande parte desses recursos que vão, por exemplo, para o pagamento de pessoal, essa é a maior fatia do orçamento do MEC, então não tem como se desviar. Tem uma outra parte destinada também, que é difícil de roubar, dá para roubar, mas é mais difícil, né? Para a manutenção infraestrutural das escolas, tem uma outra parte destinada para merenda, que... bem ou mal também você consegue aferir pelo número de alunos que são beneficiados, mas tem uma parte que é uma parte discricionária, né? Que são essas questões aí do minha mãe, viu, gente? Que são essas questões ligadas ao FNDE, em que você pode trabalhar com emendas de parlamentares, etc. e tal. Então, essa parte eu acho que sim, ela foi capturada por um interesse aí. Que conjugou questões ideológicas ligadas à religião, né? A gente viu que o pastor Milton Ribeiro tinha uma interlocução muito forte com outros pastores da Assembleia de Deus. Esse era só uma ponta do iceberg, vamos dizer assim, né? Sem responder a critérios técnicos. Essa foi uma questão que acho que aconteceu, mas a questão principal, para além da corrupção que existiu, que existe, e que tem muito indício de que tem dedo do Bolsonaro, porque é isso, né? O Milton Ribeiro falou que recebia os pastores ali a pedido do Bolsonaro, tá certo? Mas o principal foi o desmonte técnico, né, do MEC. O MEC foi absolutamente omisso ao longo da pandemia. O MEC queria abrir as escolas a qualquer custo, trabalhando de uma forma negacionista, sem nenhum tipo de orientação sanitária, pedagógica, não se pensou em recomposição das aprendizagens, as secretarias municipais e estaduais ficaram à própria sorte, o Enem está numa situação dificílima, porque, como você disse, houve interferência. Quem vai querer se cadastrar? Por exemplo, professor universitário pode se cadastrar para fazer questões para o banco de questões do Enem. Quem vai querer fazer isso hoje em dia, cara? Quem vai querer colocar suas digitais em um governo desse, né? Eu tenho a impressão
que os funcionários de carreira hoje, eles estão muito amedrontados. Eles estão muito amedrontados. Quem vai querer assumir um cargo de chefia se for eventualmente convidado para isso, né? Quem vai querer assumir um cargo de chefia sabendo que corre o risco de censura, corre o risco de ser usado como joguete para pautas do tipo ideologia de gênero? Eu acho isso muito complicado, né? Como reverter? Eu acho que o corpo técnico do MEC é um corpo técnico muito bom. Eu acho que tem boas ideias ali e acho que você precisa de bons gestores, né? E não vejo realmente forma de você ter um órgão que controle, que determine, que oriente as políticas públicas do Brasil sem uma troca de administração. Não vejo saída sem tirar o Bolsonaro do poder. Bom, próximo é do Léo. O atual ministro da Educação, o Vitor Godoy, anunciou na última quarta a saída do Danilo Dupas, que ficou na presidência do INEP. E ontem já anunciou o substituto, que vai ser o Carlos Moreno. Tendo em vista que estamos a menos de 4 meses do Enem, essa troca vai prejudicar o planejamento e a aplicação da prova? Isso aconteceu ano passado já, né, Léo? Essa cadeira aí do INEP é uma cadeira quente, né? Galera fica aí 2, 3 meses, sai. 2, 3 meses, sai. Todo mundo é fritado, é uma verdadeira frigideira, né? Eu não sei. Eu não tenho essa informação. O que eu acho que vai depender é assim, a quantas anda o banco de questões do Enem? Porque esse banco ele vem sendo exaurido, enxugado. Algumas questões têm sido censuradas pelo Ministério da Educação, que tem feito, né, aparentemente ele tem feito diligências aí para controlar o que vai ser publicado ou não, e também por essa falta de renovação dos itens, né? O que eu mencionei, quem é louco de querer fazer um item pro Enem atualmente? Então, eu não sei, cara, eu não tenho essa informação detalhada, mas já se levantou esse risco pro Enem do ano passado, não foi feito nada de vultoso de reconstrução em termos da base de questões. Então eu vejo que se houver um problema vai ser pela falta de itens, né? Lembrando, quero lembrar assim que o Enem já está em crise, né? O Enem já está em crise. Pelo menos dois fatores. O Enem do Weintraub foi um Enem que teve um monte de problema de totalização de notas. Não sei se vocês lembram disso. E as reclamações foram todas indeferidas. O Enem, assim, estranhíssimo, a prova deveria ter sido cancelada, né? E o outro grande problema é a elitização do Enem. As taxas para você prestar o exame subiram muito, o que é um enorme problema para as camadas mais populares, e as isenções, a quantidade de isenção foi totalmente derrubada, principalmente por pessoas que não puderam comparecer à pandemia, né? Quem não pôde ir ao Enem realizado durante a pandemia perdeu o direito à isenção. Então, eu diria que o Enem já está em crise, está em franca crise. O que a gente precisa saber, e sobre isso eu não tenho informação, mas não sou nem um pouco otimista, é se o exame realmente vai poder ser realizado, se não vão faltar questões no banco de questões para que ele seja realizado com possibilidade de os itens serem discricionários, né? Como se fala, que você tem aí itens fortes, itens fracos, itens médios, de acordo com a perspectiva de avaliação que o Enem faz, que é a teoria de resposta ao item, né? Então, vejo que o grande, digamos assim, o grande medo seria esse. Pode ir, Nath. Então, a gente está falando de Enem, né? E eu queria entrar um pouquinho na questão do ensino médio em si. Muitas pessoas, muitos especialistas criticaram a implementação do novo ensino médio, e eu queria saber mais ou menos assim, qual que é a sua opinião sobre isso e como que esse novo modelo ele pode afetar no desenvolvimento dos jovens e dos estudantes. Massa. Você me conhece um pouco, né, Nath? A gente trabalhou junto já e eu acho que não existe. Eu acho que todos os trabalhos são políticos, né? Uma gestão de um pequeno grupo, por exemplo, ele precisa considerar o aspecto político. E para mim, o ponto central
do aspecto político, das relações interpessoais, é a gestão democrática, né? Vamos voltar algumas casas aí. A reforma do ensino médio, ela nasceu na tentativa de ser uma resposta às ocupações das escolas em 2015, certo? Então, diversas escolas foram ocupadas, sobretudo por mulheres, é importante que se diga isso, né? Foi um movimento maravilhoso, comandado por mulheres mesmo, e que pediam, aqui em São Paulo, né, eram contra a reorganização das escolas, o fechamento de diversas turmas em algumas escolas, pelo então governador Alckmin, né, hoje candidato a vice na chapa do Lula. O mundo, como dizem, né, o mundo não dá volta, ele capota, né? Enfim. E com base nisso, o governo, né, os diferentes governos, mas sobretudo o governo federal, resolveu fazer uma reforma do ensino médio. Ocorre que houve um golpe no meio do caminho, certo? Em 2016, a Dilma é apeada do poder, o Temer assume e a turma da Maria Helena Guimarães se fecha para construir uma reforma do ensino médio que não foi dialogada com os estudantes. Não foi dialogada com os estudantes. Então, eu acho que assim, essa é uma outra coisa para ver nos planos de governo também. A reforma, ela vai sofrer modificações? Ela vai sofrer evoluções? Estão previstas mudanças? Porque, por exemplo, aqui em São Paulo, a chamada parte diversificada está sendo quase que exclusivamente dada em modelo online, pelo centro de mídias, com comparecimento possivelmente baixíssimo, né? Os números que a gente tem de comparecimento, de login, olha só, hein? Login no centro de mídias, que era onde transmitiam-se as aulas online durante a pandemia. Gente que logou, hein? Não é que assistiu aula, que assim, fez o login e falou, ah, não gostei daqui, fui embora. Em determinados meses, chegou a 5% do total de alunos. Então, por aí você pode tirar o que é o EAD nessas condições e como está sendo implementado em São Paulo, por exemplo. Isso é uma reforma? Ou isso também é uma precarização? Né? Então, acho que os planos de governo, Nath, precisam considerar isso, né? É isso mesmo? A reforma do ensino médio é isso? Ou vai ser repactuada? Ou vai ser revogada? Né? Eu não acho que a revogação seja um problema, não, gente. Eu acho que assim, o que você não constrói democraticamente com as pessoas se responsabilizando por aquilo, dá errado. Uma hora vai dar merda. Né? Eu penso dessa maneira, enfim. Eu acho que faltou gestão democrática para você trazer uma modificação tão sensível como foi essa. Não sei o que vocês pensam a respeito. Né? Pensando nesse assunto do EAD, o Todos pela Educação divulgou no mês passado que 6 em cada 10 docentes formados em ou pedagogia ou licenciatura estão concluindo seus estudos em plataformas à distância. Você percebe esse movimento em outros cursos? É possível que, por bem ou por mal, isso seja uma tendência para o ensino superior em geral? Para o mal. Eu acho que tem muito, muito pouco a se ganhar com essa invasão do EAD. Eu acho que é interessante, assim, a gente precisa experimentar o EAD. Vocês experimentaram um EAD ao longo de 2 anos, e eu também, que não é o EAD oferecido atualmente, né? A gente foi para uma condição de ensino emergencial remoto, que eram aulas síncronas, com o professor falando ali 2 horas, etc. e tal. Eu acho que seria interessante cada um e cada uma fazer um curso EAD e cada professor e cada professora montar um curso EAD também. Eu participei da montagem do curso EAD e, assim, eu fiquei apavorado. Eu tinha direito, num semestre, a gravar 3 aulas de 10 minutos. Que educação é essa? Né? Que educação é essa? E adicionando, Léo, a esse dado que você coloca, isso não acontece só em pedagogia. Neste ano de 2022, você teve mais ingressantes no ensino superior em EAD do que no modelo presencial. Né? Ah, é mais barato, é democratizante, etc. e tal. Beleza. E a qualidade desses cursos? Quem que está medindo? Vocês gostaram de estudar EAD? Vocês aprenderam estudando EAD? Para mim, enquanto professor, foi dificílimo, cara. Dar aula para as bolinhas ali, né? Porque ninguém abre a câmera, tá todo mundo
dormindo, escovando dente, fazendo sei lá o quê, é muito difícil. É muito difícil. Eu acho que o espaço da educação é o espaço coletivo da sala de aula, né? Eu acho que a aprendizagem ela é problematizada e construída individualmente numa parte, mas sobretudo em grupo, né? Sobretudo em grupo. Então eu penso o seguinte: daqui a algum tempo, e não vai ser muito tempo, nós vamos ver os efeitos da EAD, mesmo que ela não seja avaliada, o que deveria ser, fortemente avaliada, hein? Mas como desmontaram todos os esquemas de avaliação, né? Como eu digo, a gestão Bolsonaro é uma gestão de desmonte, né? É uma gestão preguiçosa, porque assim, ah, uma gestão liberal, não é liberal. Não é liberal. O liberalismo, mesmo que você tire, tem um artigo muito bom do Celso Rocha de Barros na Folha sobre isso. O liberalismo, mesmo que você tire do Estado a capacidade de fornecer o serviço, etc. e tal, ele vai pressupor algum grau de controle, de avaliação por uma agência externa, etc. e tal. O governo Bolsonaro está propondo isso? Não está. O governo Bolsonaro está dizendo: virem-se. Cada um faz seu EAD, não vou avaliar porra nenhuma, entendeu? Só que a sociedade avalia, né? Então, algumas questões que eu coloco. Essas pessoas que vão se formar nos cursos de R$ 99 em EAD vão conseguir emprego? Essas pessoas vão conseguir criar seus networkings, que também é uma questão, né? O grupo é um pouco para isso também, suas redes de apoio, seus networkings, enfim. Essas pessoas vão ter o diploma valorizado não apenas para suas profissões, mas para entrar em outras profissões, né? Essas pessoas vão ter o ensino superior como garantia de não retornar à linha da pobreza, porque é isso, né? O ensino superior, o acesso ao ensino superior, a conclusão de um curso superior, em geral, ela é tida como macroeconomicamente como o limiar a partir do qual você não volta a ser pobre mais, né? Eu não sei, eu tenho seríssimas dúvidas se isso vai ocorrer com os cursos à distância. Aproveitando um pouco desse gancho, né? Acho que principalmente pelo que a gente viu, né? O EAD também impactou muito o público de baixa renda, né? Então, pensando até na questão da acessibilidade, é quase que uma falácia falar que fica mais acessível, né? Pensando de um modo geral, assim, né? Para quem não tem aparelho eletrônico, para quem não tem internet, enfim, de um modo geral. E pensando nesse público mais vulnerabilizado, eu queria trazer a discussão da EJA, que é a educação de jovens e adultos. A gente está tendo um sucateamento dessa modalidade, e aí eu queria saber se você poderia falar um pouco assim do porquê que ela tem sido sucateada, né? Tendo falar um pouco também da importância da EJA, pensando nela como um modo de reinserção das pessoas na educação, e como que isso pode ser resolvido, né? Quando você rebenta uma corda, quem sofre primeiro são os mais fracos, né? Então, assim, a EJA, ela é uma para quem não conhece, né, gente, educação de jovens e adultos, ela é uma modalidade para quem não teve a oportunidade ou por alguma razão abandonou os estudos na faixa etária em que se esperava que as pessoas estudassem, né? Ela é uma política de estados que visam a diminuição da desigualdade, entendendo que a educação é uma porta de acesso aos demais direitos humanos a que as pessoas merecem gozar ao serem membros de uma sociedade qualquer, certo? Essa não é a perspectiva desse governo, né? Essa não é a perspectiva acabar com o analfabetismo, né? Então, por exemplo, vocês têm ouvido esse papo? O Brasil tem 15 milhões de analfabetos e assim, é meio esse lance da Covid, sabe? Continua morrendo 300 pessoas por dia e assim, é como se a gente tivesse normalizado isso. Então, eu acho que as questões ligadas à EJA, né? O analfabetismo, o analfabetismo é, digamos assim, literal ou funcional, a falta de um diploma para acessar determinados cargos, isso aí foi naturalizado, né? Foi naturalizado, parece que deixou de ser um. O analfabetismo já foi a grande questão da educação no Brasil, não é mais. E parece que está resolvido e não está. 15 milhões de pessoas, cara.
15 milhões de pessoas, assim, 8% da população não sabe ler, não sabe escrever o próprio nome, não sabe ver o ônibus que está chegando, não sabe fazer uma conta simples demais de subtração, e a gente deixou isso, né, dessa maneira, né? Existe muita produção boa sobre ele. Existe muita produção boa que não trata os jovens e adultos como infantis, né? Como crianças. Paulo Freire sempre tomou muito cuidado com isso, né? A experiência dele em Angicos, por exemplo, de alfabetização, era uma experiência cujas palavras geradoras utilizadas na alfabetização eram palavras ligadas ao mundo do trabalho, né? Comunidade de pescadores, etc. e tal. Porque a leitura das palavras está diretamente ligada à leitura do mundo, né? Então, a partir do momento que você vai se alfabetizando com essas palavras, você vai discutindo essas palavras que fazem sentido também para o seu dia a dia, né? Eu acho que, novamente, a gente volta àquela questão com a qual a gente iniciou o debate, a missão civilizatória. Ajudar as pessoas a problematizar a sua realidade, a refletir sobre ela, a construir o raciocínio crítico, né? Então, novamente, tem experiência, tem gente boa, o que falta hoje vontade política, gestão e recurso. Não, por isso que eu sempre digo, não tem fórmula mágica para educação. Se você não puser grana, se você não fizer acompanhamento das políticas, se você não puser gente boa e qualificada para liderar essas políticas, isso vale para a EJA, para o ensino superior, para a política de pré-escola e creche, não dá certo. É realmente bem complicado, assim. Desculpa. Pode falar, Nath, pode falar. Não, isso entra um pouco na minha próxima pergunta, que seria, a pandemia, ela escancarou um problema que é muito recorrente, que a gente já sabia que existia, que era a disparidade, né? A desigualdade entre o ensino público e o ensino privado. Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, sobre como isso pode afetar tanto no desenvolvimento de novos profissionais e como que esse problema poderia ser solucionado a longo prazo. Primeiro que assim, né? As secretarias, quando estava rolando a pandemia, falaram, olha, os planos de recuperação da aprendizagem, de recomposição da aprendizagem, vão exigir de 3 a 4 anos de recuperação. Eu pergunto para você que está nos assistindo, e para vocês três aí, Thiago, Nath e Léo, vocês estão vendo alguém falar sobre isso, sobre recuperação da aprendizagem, sobre aula de reforço, sobre nivelamento, etc. e tal? Hoje eu fiquei feliz que eu recebi da USP um programa de credenciamento de graduandos para fazer bolsas, né? Assim, com bolsas, para fazer esse nivelamento. É a primeira vez que eu vejo isso. Primeira vez que eu vejo isso. Agora, na educação básica, é assim. Todo mundo passou de ano, certo? Não tem nada de recomposição de nada. Quando tem, é um negócio EAD pelo centro de mídias que ninguém acessa, né? Então, falta vontade política, realmente, para fazer esse tipo de coisa. A gente precisa lembrar também, Nath, que, novamente, quem sofreu mais com isso foram os mais vulneráveis, porque as escolas particulares, bem ou mal, todas elas tinham seus sistemas de aprendizagem, né? Seus LMSs, como a gente chama, Learning Management Systems. Na Casper, por exemplo, a gente trabalhou com Microsoft Teams. Teve gente que usou as suítes do Google, né, o Google Classroom, teve gente que usou o Zoom combinado com o Moodle e assim por diante. Mas você tem uma sondagem da UNDIME, União Nacional dos Dirigentes Municipais de Educação, mostrando que nas redes municipais, por exemplo, o mecanismo, a tecnologia mais utilizada para aulas, aqui eu vou colocar aula entre 900 parênteses, tá? Foi o WhatsApp. WhatsApp, que não é um LMS, ele sequer é uma rede social. O WhatsApp, ele é um aplicativo mensageiro, como a gente fala, de troca de mensagens. E todo mundo tem WhatsApp, vocês sabem como aquele negócio é caótico, né, gente? Como é que você vai conseguir? Porque o comportamento do estudante é uma coisa que também se aprende. A organização,
o sequenciamento, o onde guardar as coisas, a diferença de um vídeo e de um texto de apoio, onde você vai postar o seu trabalho, etc. e tal. Esse é um aprendizado. Ninguém nasce sabendo ser estudante e adquirindo esses comportamentos estudantes. Como é que você vai fazer isso no WhatsApp, né? Então, assim, esse gap aumentou enormemente. Isso já apareceu nas avaliações em larga escala, de quinto ano e de nono ano. O nível dos alunos que chegam, por exemplo, ao quinto ano é dramático hoje em dia. A maioria, não diria a maioria, mas eu não tenho essa porcentagem de cabeça, então seria leviano eu citar qualquer coisa assim, mas aumentou muitíssimo o percentual de alunos que não sabem nem ler nem escrever. E, infelizmente, eu não vejo programas consistentes que deveriam existir mesmo e serem plurianuais, 3, 4 anos, para a recomposição dessas aprendizagens dos mais vulneráveis, que é quem deveria receber esse tipo de serviço, porque é um direito, né? É um direito social. Bom, pegando esse gancho da Natália de falar das disparidades socioeconômicas, né? Eu lembrei de uma reportagem que eu vi na semana passada, do G1, de milhares iguais, nesse mesmo tom, que falavam de um dos alunos que, numa pesquisa, ficou entre os 50 melhores alunos do mundo. Não sei qual foi a condição que fez a pesquisa, mas contou a história dele, que ele tinha que pegar 5 horas de ônibus por dia para chegar e ter a sua aula. E assim, quais os efeitos dessa romantização das condições socioeconômicas na educação brasileira por parte dos principais portais de notícias do país? É o Charlinho do Hermes e Renato, né, Léo? Vocês conhecem esse personagem ou não? O Charlinho é um menino que, enfim, Hermes e Renato, um humor totalmente politicamente incorreto, né? Mas é um menino que atravessa mundos e fundos, a piranha come o dedo dele, enfim, ele pisa em caco de vidro e tal para chegar na escola, 7 mil quilômetros, né? Ele sai de Santa Maria del Pipoco e quando chega na escola, a escola tá em greve, né? Eu acho péssimo. Eu acho péssimo, né? Mas ele é um pouco sinal dos nossos tempos, né, Léo? Assim, de como para superar problemas coletivos basta a iniciativa individual. Eu acho isso típico dessa visão neoliberal mesmo, né? Que tenta nos atomizar. Eu acho que não existe solução individual para problemas coletivos. E não existe solução simples para problemas complexos. E a educação é uma questão coletiva e complexa, né? Então, cada vez que a mídia mostra essas histórias de sucesso sem indicar os apoios, né? Então, esse menino ele possivelmente teve apoio de um grupo de professores, de uma gestão escolar, de um programa de permanência na escola, de um programa de transporte escolar. Essas coisas, em geral, elas ou estão presentes ou deveriam estar presentes, né? E a mídia precisa retratar isso, né? Não sei quem, se vocês ouviram ou não, mas eu achei assim uma coisa brutal de boa o Mano a Mano, né? A entrevista do Mano Brown com a Sueli Carneiro e do perigo realmente da romantização desses casos isolados, né? A gente não quer trabalhar com casos isolados. Por mais que eles possuam critérios de noticiabilidade, né? Esse é um dos problemas, né, da mídia, assim, a gente não vai retratar ou não tende a retratar coisas que acontecem todo dia. A raridade é um dos critérios para um acontecimento se tornar um fato e a partir daí ganhar um relato na forma de notícia, né? Mas para a educação, a gente precisa, caso esteja interessado em resolver esse problema social, de dar luz para soluções coletivas, para boas políticas públicas, para casos virtuosos realizados por grupos, para mobilizações sociais, né? Concordo super com você que isso não ajuda em nada, pelo contrário, né? Vai colocando sempre essa falsa solução, que são as soluções sempre para pouquíssimos, né? Esse menino aí, o Charlinho que deu certo, para cada Charlinho que deu certo, tem milhões que deram errado. Você concordaria comigo nisso?
Pois é. Agora, puxando já uma pergunta que veio aqui do nosso chat, e envolve um pouco essa questão da noticiabilidade também. Como que você vê a informação da população sobre a expansão dos cursos EAD, principalmente da graduação, e no caso das universidades públicas como a Univesp, porque a imprensa raramente visita os polos EAD? Massa, Leandro esteve com a gente também no curso lá da GEDUCA, um abraço, viu, Leandro? Acho uma ótima pergunta mesmo. Eu acho que a gente não tem uma visão de todo, viu, Leandro? Então, o que eu posso te dizer são as minhas experiências pessoais enquanto aluno EAD e enquanto professor de ensino emergencial remoto, né? Eu acho que a qualidade dos cursos na minha área em específico, que é a linguagem, que é o jornalismo, ela é muito prejudicada. Eu acho que o espaço da sala de aula, da criação, da troca, do debate, da possibilidade de você iterar a aula a partir das perguntas que vem vindo ali ao vivo, dessa capacidade de improviso mesmo, né, que nasce do diálogo, ela se perde enormemente. Então, é muito louco assim. Esse ano eu voltei presencial para Casper, e uma das coisas que eu fiquei mais feliz no começo do ano foi assim: eu falei, cara, eu sempre fui um cara muito cartesiano, assim, né, de passar slide e tal, não sei o que, não sei o que lá. E eu falei: não posso voltar para o presencial da mesma forma que eu estava no online, passando slide. E eu passei, assim, cara, cinco, seis aulas em quatro turmas diferentes, sem colocar um slide. Porque as discussões deram certo, as questões foram relevantes e tal. Isso no online nunca acontece, nunca acontece. Sempre aquela coisa, sempre aquela coisa sequencial, sempre aquela coisa de um detentor do saber que sou eu, né? Ou qualquer outro professor, passando para alunos, né? A ideia do aluno, né? Aluno é o A é a negação, né? Sem luz, né? Aluno é sem luz. Então, que é uma visão absolutamente ultrapassada, né? Eu acho que o EAD nos faz voltar várias casas nesse sentido. É claro, ele pode ser legal num curso mais rápido, numa atualização. Eu, por exemplo, adoro o tutorial do YouTube, aprendi a trocar todas as lâmpadas da minha casa por fluorescentes por lâmpada de LED, graças ao YouTube, mas são assim, questões pontuais, né, cara? Talvez o Flipped Classroom, que é essa parte em que você tem uma parte maior em recursos EAD fora da sala de aula e uma parte do debate propriamente dito na sala de aula possa ser interessante, enfim. Eu acho que tem um aspecto democratizador, sim, que, por exemplo, se a Casper abrir um curso EAD, pessoas de todo o Brasil vão poder ter acesso a um conteúdo de boa qualidade, né? A gente tem acesso a cursos do MIT, etc. e tal, que nunca vão ser os cursos reais, digamos assim, porque perde-se essa dimensão da troca, que eu acho que ela é fundamental, mas tem uma dimensão, sim, democratizante. Agora é isso, não existe pesquisa, isso vai fazer muita falta, né? Assim, pesquisa de avaliação em larga escala sobre o EAD. Eu acho que a imprensa ainda não entendeu muito bem o que é EAD, porque os polos de EAD eles ficam ali meio escondidos e tal. São um puxadinho, e acho que para finalizar, você indica uma ótima pauta, realmente, cara. Sim, sabe? De repente, circunscrever um território e falar: vamos ver como é que são os polos de EAD desse território, desse bairro, como é que as pessoas estudam, quantas vezes elas vão efetivamente aos polos. Faz falta realmente isso. Acho que você pegou um nervo exposto aí que pode dar, bons exemplos de reportagem, Leandro. Maravilha. Já indo até mais para os encaminhamentos finais, eu tenho uma pergunta que é sobre como que a gente pode se preparar pensando nas pequenas instâncias. A gente falou muito do governo federal, mas como você também mencionou já hoje aqui, muitas das políticas públicas voltadas para a educação passam muito mais pelos municípios e pelos estados do que pelo governo federal, assim, né? Quando a gente pensa nas menores instâncias e justamente no nosso dia a dia, né? No dia a dia da escola. Como que a gente pode se antenar a isso? Como que isso tem sido abordado até pela mídia mesmo também, né? Sim, enquanto universidade, vocês estão pensando especificamente enquanto. Universidade, pode ser a universidade que a gente está mais inserido aqui, mas também pensando no ensino básico bastante. Tá.
Então, vamos falar primeiro em geral. Participando do cotidiano das escolas, né? As escolas são. Vocês conhecem as escolas públicas do entorno de onde vocês moram? Vocês participam? Vocês sabem como é que vocês podem colaborar? Vocês participam de algum conselho, né? Os conselhos escolares são. Eu gosto sempre assim. Participem de mecanismos institucionalmente existentes, né? Antes de criar novas coisas, se ocupem esses lugares. Então, acho que a primeira coisa é essa, assim. A gente fala de educação, educação, educação. Né? De repente, tem uma escola que é vizinha sua, você nunca pôs o pé naquela escola, você não sabe quem é a diretora, você não sabe se de repente algum saber que você possui pode ser útil para essa comunidade, né? Então, essa participação cidadã, se for feita em grupo, melhor ainda, né? Essa é a defesa que eu faço, eu acho que ela é sempre importante. Ela é uma perspectiva realmente legal, né? Novamente sendo freiriano aqui, de trabalhar não só com a denúncia, mas também com o anúncio. Então, pensar nessa dialética do problema e das possibilidades de solução. Isso por um lado. E eu queria deixar um recado também para os universitários, que é sobre a curricularização da extensão, né? Esse é um ponto que tem sido fracamente abordado, mas ele, se for bem utilizado, pode ser uma revolução realmente no ensino superior. Trata-se do seguinte: a partir do ano que vem, a carga horária de 10% de todos os cursos de graduação vai ter que ser dedicada à extensão universitária. O que é a extensão universitária? A extensão universitária é a universidade, a faculdade, dialogando com a sociedade, entregando saberes, entregando serviços que possam ajudar a melhoria social. Então, sei lá, cursos de redação, atendimento odontológico, pesquisas, saúde da família, tudo, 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 10% da carga horária, hein? Num curso de jornalismo, por exemplo, que tem aí cerca de 3 mil horas, né? São 300 horas que cada aluno e cada aluna vai ter que dedicar para a sociedade. Então, veja, né? Para o CEAS, por exemplo, eu acho que é uma porta de entrada fundamental, fundamental de diálogo com as instituições, de oferecimento de oportunidades, sabe? De pensar como é que isso pode ser realizado, de olhar para o território, né? O que que tem em torno da sua universidade? Quais são os lugares em que vocês podem incidir? Como é que os saberes que vocês têm, seja em exatas, humanas e biológicas, podem ajudar esse lugar a ser um lugar melhor? O que que vocês podem aprender com essa comunidade também, né? Porque a extensão de verdade, Paulo Freire nem gostava dessa palavra extensão, porque ele via a extensão como uma coisa assim: você estende o seu saber supostamente legítimo sobre comunidades que têm um saber ilegítimo. Ele falava, tem um livro dele que chama Comunicação ou Extensão, e ele defendia justamente a perspectiva da comunicação, que é essa troca, né? E eu posso dar o meu exemplo pessoal, assim. Eu sou extensionista, né? Na graduação eu fui extensionista, participei, ajudei a criar um curso de redação que existe até hoje na USP, tá muito bom. Fica do lado da minha sala na USP, então fiquei super feliz. Cheguei lá, né? Projeto Redigir. Minha sala na USP fica do lado da salinha do Redigir. Fiquei muito emocionado. Isso mudou demais a minha vida, mudou demais a minha compreensão sobre a sociedade brasileira, né? Tivemos, né, Ti, Nath, a possibilidade de fazer um projeto de extensão na Casper também, a redação aberta, né? Um curso de jornalismo. Para, enfim, não era território, mas você também tinha essa possibilidade de compartilhar saberes. Talvez vocês possam falar em algum momento sobre isso, sobre a importância. Para mim foi importantíssimo, também ajudou a entender melhor as coisas, também ajudou a compreender a importância da nossa profissão para além das redações, saca? Para além da assessoria de imprensa. Nós estamos falando do curso de jornalismo, viu, gente? Para quem fica aqui essa conversa interna, né? Mas, enfim, isso serve para qualquer outro tipo de curso, né? Então, tio, eu daria um pouco essas duas indicações aí. Conheça a escola mais próxima de você, veja como você pode contribuir. E, no caso das universidades, vamos pegar com garra realmente essa bandeira da extensão, porque eu acho que ela pode ser revolucionária.
Pode ser uma merda também, entendeu? Falar, ah, vamos fazer uma disciplina de extensão, aí fica todo mundo na sala de aula, extensão é blá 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 blá, não é para isso que essa lei foi feita. Total. Bom, eu acho que vou finalizando por aqui. Queria agradecer você novamente, Rodrigo, por ter topado vir aqui falar com a gente, dando essa aula aí. Agradecer também a Nath e ao Léo, que se juntaram com a gente também essa manhã. E é isso, agradecer a todo mundo que assistiu, ao Caio Mello, ao Caio Tortavano, Ezio Júnior, Leandro Schemali. E é isso, sigam a gente nas nossas redes sociais, que é @cave900 no Instagram, Centro Acadêmico Vladimir Herzog no Facebook, e também Universidade Vai às Urnas, que é tudo escrito junto em todas as redes. Então é isso, muito obrigado a todos e tchau, tchau, até a próxima.